pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Se você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanhou, muito obrigada. Eu peço pra você se inscrever aqui no canal, deixar like no vídeo. Também me siga lá no meu Instagram, que é leitsandra_oficial, tá bom? Fica aqui na descrição. Fica passando uma roubinha pra vocês no começo do vídeo. Deixa seu like, seu comentário e, por favor, assista os anúncios desse vídeo, porque isso me ajuda muito no engajamento do canal, tá bom? Sem mais enrolação, sem mais conversa, vamos pro vídeo. Bom, gente, pra começar o dia aqui, a minha tarefa do dia hoje vai ser limpar a cozinha e lavar o banheiro, porque vocês sabem que aqui é tudo dividido e cada quem faz uma coisa, e eu fiquei com essas coisas. Depois de ter terminado de limpar toda a cozinha, né, já varri, minha prima vai passar o pano, né, porque ela vem passando pano na sala, depois vai passando pano na cozinha. Aí eu vim pro banheiro, aqui eu quero mostrar pra vocês como tá o banheiro, tá bem sujo, né, porque muita gente entra e sai, mas eu vou lavar as paredes também. Pronto, gente, ó, aqui eu coloquei água com sabão Kiboa desinfetante. Eu joguei Kiboa e sabão em pó ali pra poder lavar e esfregar o vaso, né, e ali a pia do banheiro também. Eu joguei Kiboa aqui no chão. Aí minha prima foi buscar a vassoura ali, que eu tinha usado pra varrer a casa da minha irmã, né. Aí eu vou esfregar as paredes também, porque a mãe ia pedir pra esfregar as paredes com Kiboa, né, pra deixar tudo limpinho, né. Aí eu vou esfregar as paredes com a vassoura pra poder desencarnar tudo. Aí ali eu coloquei a bucha já pra poder lavar a pia e o vaso. E também, né? E vou passar a bucha no vaso e na pia. Então, vamos lá lavar esse banheiro.
pronto, gente, ó. Já lavei o banheiro, lavei as paredes, lavei o vaso, coloquei aqui um negocinho de cheiro, né? Tirei o lixo, lavei o lixeiro, né? Coloquei uma sacolinha limpa. Lavei pia, lavei espelho, lavei as paredes, ó. O chão. Coloquei o paninho aqui, né? Pra não ficar sujando. E, gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Vocês têm que me amar mais. Olha a gambiarra que eu fiz aqui pra poder gravar pra vocês. Coloquei uma Xuxa aqui enganchada, ó. Coloquei o celular aqui pra poder filmar, porque eu não trouxe meu tripé. Meu tripé tá lá em casa. Eu não trouxe meu tripé, né? Ficou lá em casa. Aí eu tive que fazer essa gambiarra aqui, ó. Colocar essa Xuxa aqui, ó. Amarrada aqui pra poder colocar no celular. Aí ficou assim, ó. Coloquei aqui o celular aqui, ó. Aí ficou segurando pra poder eu gravar. Eu tirei até o negócio daqui. Que isso aqui ia ficar aqui. Aí eu tirei. Aí ficou assim. Ó, a mãe tá tirando essa cadeira aqui. Vai colocar o almoço pra gente poder almoçar. Volta ali fora. Pai, todo mundo ali, né? E os meninos aqui, a galera ali. Aí daqui a pouco a gente vai almoçar. Já coloquei o almoço aqui das crianças. Davi, Maria e Isadora. Agora eu vou colocar eles pra comer, né? Pra almoçar. Bora, sai! Ó, as crianças estão almoçando aqui já. Aí todo mundo tá almoçando aqui também já. Agora minha irmã tá arrumando o cabelo da minha mãe, né? Eu vou fazer a unha e minha outra irmã vai fazer a sobrancelha dela. Depois de já ter passado a chapinha, né, arrumado o cabelo dela, a gente resolveu cortar a ponta dos cabelos dela, porque como vocês podem ver, tá bem danificado. E aí, ela só deixou eu cortar, né, porque as meninas não sabiam cortar, eu também não sei não, né, mas eu corto o meu, eu assisto alguns vídeos no YouTube e tenho uma noção, assim, básica de como cortar, né. E aí, minha mãe, ela não é de muito de se cuidar, e hoje a gente tirou esse tempinho, né, pra tá cuidando dela. Como cada uma sabe fazer uma coisa, eu sei fazer a unha, minha irmã sabe fazer o cabelo e minha outra irmã sabe fazer a sobrancelha. Então, a gente resolveu dar esse dia pra ela.
Ah, gente, o meu oxi. Assim. Umas partes grandes, outras pequenas. Cortei retinho. Tá vendo? Tirou as partes que tava toda essa pecada. Eu vou falar. Tava todo torto, sabe? E fiz também a unha do pé, tá vendo? Minha irmã passou chapinha no cabelo. Eu cortei e fiz a unha do pé. Okay, aí. Aí ficou todo retinho agora, porque tava todo, tá muito, que tá tudo ressecado, branco, né? A mulher não. A parte das pontas. É. Vai cortar. Como é que eu vou dar agora? Ó, Ninha vai fazer a sobrancelha de manhã, né? Vai colocar rena na sobrancelha, né? Ó, aí eu vou mostrar pra vocês ela fazendo ali. Aí ficou assim a sobrancelha. Deixa fraquinha, né? Pra combinar com o cabelo, pra não ficar muito forte. Porque ela não queria forte, né? Hoje a gente agora tá sentado aqui fora, né? Hoje foi o dia de princesa de manhã, né? Fez a unha, o cabelo, cortou o cabelo, né? Fez a sobrancelha. Agora a gente toma aqui um pouquinho. Daqui a pouco eu vou dar banho nas crianças esperando a hora, né? Pra eles brincar aqui. Aí eu dou banho e já dou janta também. O prato chega da água, depois quando chegou a retardando de novo. Vó. Caiu. A minha tá ali fazendo um tempero de um fato, né? Eu vou dar banho nas crianças agora. Eu adoro estar aqui, os meninos estão lá fora. Aí já molhou aqui a mão do cuscuz. Ninha vai fazer o tempero aqui do fato, né, ó, pra amanhã, né, porque só falta de um dia pro outro, né. Ela tá fazendo o tempero aqui pra amanhã e eu vou dar banho nas crianças. Nas crianças, agora o café também tá no fogo aqui já. Eu vou dar banho nas crianças, né, porque já tá no horário. Aí eu vou dar banho e daqui a pouco eu vou dar janta pra eles. Eles estão lá fora, vou mostrar pra vocês. Pra gente aqui, ó. Vó, mãe aqui. E os meninos estão aqui. Aí agora eu vou dar banho neles. Ó, gente, as crianças, já dei banho, já arrumei. Ó. Aí eu fiz dois caixinhos do lado. Arrumei da minha sobrinha também, ó. Fiz um rabo de cavalo, né, aqui. Fiz uma trança, ó. De Maria aqui. Ó, de Maria. Aí fiz dos dois lados um cachinho. Agora ela se irmou que é igual da minha sobrinha. Mano, não quero um cabelo de cavalo. Quer um rabo de cavalo? Vou fazer nisso. E Davi aqui, ó. Davi? Ô, Davi. Coloquei meu cafezinho aqui, né? Eu já dei banho nas crianças. Estão brincando lá fora.
Aí, gente, ó, o fato. Ela tá passando aqui o tempero. Aí vai colocar pra cozinhar hoje, não. Só vai passar o tempero mesmo, eu acho. Não sei se vai colocar pra cozinhar. E aqui já tá o cuscuz, né? Tem que fazer um monte de cuscuz, porque tem muita gente aqui. Aí agora eu vou... Cadê as vazias? Tá lá fora. Aí eu vou sentar lá fora um pouquinho e me mandar aí nas panelas. Aí o pai tá aqui, Davi tá ali assistindo. E minha prima tá com meu sobrinho aqui. Marisa assistindo aqui com minha sobrinha. Os meninos aqui. Tá lá, chegou assim, porém, com ele doente. Ali está com um polinho aqui. Tá bom. Ele vem de moto. Já gostou dessa aqui, rapaz? Pronto, gente, agora a gente vai dormir. Maria ali, a Dora tá aqui. Aí ali tá Davi e Alice. Aí a gente vai dormir já e amanhã eu falo com vocês. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se Obrigada. Gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E me siga lá no meu Instagram, que é leitesans_oficial, tá bom? É o primeiro link aqui da descrição, tá bom? Primeiro linkzinho azul, você clica e vai direto no meu Instagram. Não custa nada, é de graça e você me ajuda muito, tá bom? Então foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Fiz com muito carinho e amor pra vocês. Beijo no coração. Tchau, fique com Deus e até o próximo vídeo.